pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Isolados na Cozinha. Eu sou a Simone e hoje a nossa receita é um quibe recheado. Vamos lá aprender essa receita? Para começar a nossa receita, nós vamos colocar aqui um fiozinho de azeite. Vamos usar também 2 colheres de sopa de alho picado. Vamos meter aqui, refogar esse alho. Refogou o alho, nós vamos colocar 250 ml de água. Agora eu vou acrescentar 2 colheres de sopa de hortelã picada. Só então já ferveu a nossa água aqui, ó. Vamos agora hidratar o nosso quibe. Pessoal, agora nós vamos colocar 250 gramas de trigo para quibe e vamos adicionar, hidratar aqui o nosso quibe. Enquanto o nosso trigo hidrata, nós vamos colocar aqui um fiozinho de azeite, 1 colher de sopa de alho picado, 1 colher de sopa de tempero sírio. Vamos refogar aqui 200 gramas de carne moída. Nós vamos adicionar o suco de 1/2 limão e 2 colheres de sopa de hortelã picada. Dá uma mexidinha e adicionar também 1 pitada de sal. Nossa carne ela já está refogada. Se você já gostou dessa ideia, não esqueça de deixar o seu joinha, dar o seu like, fazer sua inscrição no nosso canal se você ainda não é inscrito, ativar o sininho para receber as notificações de novas receitas e vamos lá? Pessoal, agora no liquidificador nós vamos colocar 1/2 cebola, 1/2 maço de hortelã, 1 pitada de sal a gosto e nós vamos bater em torno de 3 minutinhos. Então, após 3 minutinhos, nós já temos essa pasta. Só então, após 15 minutos, o nosso trigo, ó, ele já hidratou. Nós vamos acrescentar 250 gramas de carne moída crua. Nós vamos mexer essa massa. Ela tá bem hidratada, ó. Nós vamos agregar aqui a carne moída. E nós vamos deixar descansar aí por 5 minutinhos. E agora nós vamos adicionar aquele temperinho que a gente fez. Vamos mexer aqui. Só agora eu vou levar o nosso quibe para uma bancada. E nós vamos sovar aí em torno de 10 minutinhos essa massa. Só então, após 10 minutos de sova, quanto que eu sei que ela deu ponto, ó? Quando você boleia um bolinho, simula um bolinho, e esse bolinho, ele não solta na sua mão e nem quebra, ó. Vamos acrescentar aqui no nosso recheio 2 colheres de sopa de castanha de caju picada. Pessoal, então agora nós vamos modelar o nosso quibe. Para isso, nós vamos pegar uma bolinha, vamos fazer uma bolinha aqui. Aí com o seu dedo, nós vamos fazer um conezinho. Nós vamos modelando aqui, ó, bem simples. Nós vamos fazendo um cone, um buraquinho. Então, feito esse buraquinho, a gente vai pegar o que? O nosso recheio, pegar uma colher, colocar aqui dentro, dar uma apertadinha e aí é só fechar.
E já tá feito o nosso quibe. Vou fazer outro pra mostrar pra vocês. Então você vai fazendo esse buraquinho. Aí você vai colocar aqui o recheio. Uma colherzinha de recheio. Pra complementar, aqui eu tô usando 100 gramas de mussarela picada. Então você aperta aqui. Pronto, já tá no seu formato. Pessoal, então, esse meio quilo de carne moída renderam aí 20 quibes. Vou mostrar pra vocês o tamanho. Pessoal, agora nós vamos fritar. Você coloca aí em torno de 4 quibes para não esfriar muito o óleo. Vamos ver como é que eles ficaram? Vamos experimentar essa delícia? Olha isso, gente. Olha isso. Gente, está uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima, pessoal!